Dali, dali, Pacholada! Hoje eu queria falar com vocês um assunto bem bacana, porque a Rádio Pachola, no final de semana, participou de um grande evento em Frederico Westphalen, lá na escolinha Geração EFA, a escolinha que é conveniada com o Grêmio. É, grandes jogadores participaram. Eu fui lá representando aqui a rádio, juntamente com o Everton Leite, que fez muitas matérias legais para a nossa Rádio Pachola, mas claro, né, como coordenador da base do Grêmio anos 80, um grupo de jogadores veteranos que jogou lá nos anos 80, nascidos nos anos de 71, 72, 73, 74, 75, um grande grupo que também teve os legends tricolores, onde eu também sou o treinador. Então a gente teve um evento muito bacana lá no Complexo Esportivo Cersa. Um baita evento, ficamos no Hotel Termas do Iraí, muito bacana também. E eu queria aqui fazer um agradecimento ao Michael, da Escolinha Geração EFA, por toda a recepção, por tudo que fez pelo grupo, também pelos nossos componentes da Rádio Pachola que estavam presentes lá. Então, quer saber mais, quer ver alguma coisinha a mais? Entra lá no TikTok da Rádio Pachola, que lá vai estar as partes 1, 2 e em breve 3 e 4 também do evento. Luiz Mário estava lá, Rodrigo Mendes estava lá, Arilson, Carlos Alberto, Jorge Lucas, Fabiano Puma, olha, estava recheado de craques. Roberto de Almeida, que jogou também nos anos 90, foi campeão da Copa do Brasil e jogou Libertadores da América. Olha, muito bacana estava o nosso evento. Mabilha, que fez gol, inclusive, né? Teve um gol do Mabilha, dois gols do Luiz Mário e um gol do Marcelinho na minha jogada, é claro. Fui no fundo, cruzei, mostrei como é que se faz. João Pedro, Fábio, é fácil. É só ir no fundo, levantar a cabeça, cruzar e é gol. E aí, vocês vão conferir tudo isso lá no TikTok da nossa Rádio Pachola. Eu sou o professor Leandro Brandão, já falei, parceria com a KTO. Dali Grêmio, grande abraço.